O mandado de prisão foi expedido no ano de 2012 em Goiás e foi cumprido na manhã de hoje pela guarnição do Sargento Guzmão, também os policiais militares Breno e Clodoaldo. O homem apresentado aqui na Central de Polícia tem 41 anos, é o Sandro Aparecido de Souza. A gente vai conversar com ele agora. Ele diz que já mora aqui em Rondônia há 12 anos e ele não sabe dizer por que esse mandado contra ele. Seu Sandro, o que o senhor tem a dizer sobre essa situação aí? Só tenho a dizer que eu não sei desse negócio, né? O que aconteceu lá? Lá é o estado do senhor, né? Não, meu estado é Minas. O que foi que aconteceu lá? Não sei. O senhor não cometeu nenhum crime? Que eu saiba, não. Por que tem esse mandado contra o senhor? Não sei também, moço. O senhor não sabe dizer. E aqui em Rondônia, o que o senhor estava fazendo? Trabalhando. Trabalhando? O senhor trabalha em quê? Sou encarregado de eletricista. Eletricista. O senhor já tem outras passagens pelo sistema criminal aqui no estado? Não. Nunca. Tu é casado, tem filhos? Sou amigado. Como é que foi? É uma surpresa pro senhor quando a polícia chegou? Não, porque eu não tava devendo nada. Eu nem me preocupei com nada. Aí chegou aqui e falaram que tem esse mandato aí pra mim, uai. Aí eu não tô entendendo nada mais. Entender direitinho pra saber do que se trata. Isso. Cumprir conforme a determinação. Vou ver aí o que vai ser. Conversar com o comandante da guarnição, o Sargento Guzmão. Sargento, o fato aconteceu ali na Avenida Amazonas, com a Mamoré, na Zona Leste de Porto Velho. O Sandro aí tá dizendo que não sabe do que se trata, ele nem lembra que ele cometeu algum crime na vida, mas o mandado tá ali. Como é que fica a situação? Positivo, a minha guarnição hoje composta por mim, o cabo Clodoaldo e o PM Breno, em patrulhamento de rotina ali pela Zona Leste, e ao chegar ali na Mamoré com Amazonas, avistamos o conduzir em atitude suspeita, que ao ver nossa presença ficou bastante nervoso, onde a gente foi feita a abordagem do mesmo e também pesquisa junto ao CIOP, e lá foi encontrado, em seu desfavor, esse mandado de prisão do estado de Goiás. Ele não diz o que se trata? Positivo, ele não quis nos falar do que se trata, mas porém o mandato corresponde a ele, a pessoa dele mesmo. Talvez seja por situação de 157, roubo, e agora a gente vai apresentar ele ao delegado para que seja tomada as providências cabíveis e ele vai ser recambiado lá para o estado de origem. Tem outras passagens por aqui? É conhecido das guarnições da Zona Leste, comandante? Não, pela minha guarnição a gente não conhece ele não, talvez as outras devem conhecer. Porém, isso aí, como eu falo, né? As rádio patrulha do 5º Batalhão, como também as Tático Móveis, as forças táticas lá do 5º Batalhão, é o intuito ali de tirar a criminalidade da nossa área, abordagem sem cessar, saturação mesmo contra os bandidos. Nossa guarnição já é experiente nessa situação de foragido, né? A gente sentiu, a gente viu, percebeu a distância, até uma certa distância, aí eu determinei que fosse abordado. Aí com certeza deu aí isso nessa nossa abordagem e vamos tirar mais esse elemento de circulação.